Beleza? Ney Layout na área. Desta vez para apresentar a vocês aqui a loja Engique é Bahia. É uma loja a 400 quilômetros de Salvador. E a equipe Layout já está aqui há mais ou menos 12 dias. Quer acompanhar como ela ficou por dentro? Vem com a gente que hoje é dia de inauguração. Pessoal, nós entramos nessa loja desde o início, desde o projeto inicial, onde a gente decidiu onde ficariam as prateleiras, onde ficariam as ilhas de congelado, onde ficaria o ortigo, onde ficaria o caixa. Então assim, ó, é com enorme prazer que a gente sabe que o resultado final é esse. Dá uma olhadinha nessa ponta de gôndola aqui logo na entrada. Essa ponta de gôndola é inegociável. Essa é uma ponta de gôndola onde tem que ser da loja, porque a gente coloca o produto de época. Olha uma olhadinha ali nos backlights, todos os backlights digitais, onde parecem as propagandas da loja. Então assim, ó, coisa aqui ficou show, viu? Dá uma olhadinha logo, o cliente entra, aproveita ali, ali é Jai Chicaramba, fazendo esse trabalho, aí. Aqui é muito pessoal, supermercado. Essa equipe maravilhosa, Vem! É isso aí, pessoal. A gente trouxe Jai lá de Salvador para vir dar essa canja aqui. O resultado é show de bola. Onde eu for, eu levo o homem, que eu sei que o resultado final é excepcional. Dá uma olhadinha nessas adegas. Essas adegas, na verdade, são expositores que a gente decidiu já no projeto colocar, porque ela está aqui logo na entrada da loja. Está de junto da padaria, que ainda realmente falta algum acabamento, mas a ideia é essa. De junto aqui da padaria, nós conseguimos, com o pessoal da refrigeração, em cortar uma parte do balcão de laticínios, que seria todo lá do lado, lá do açougue, e criamos aqui um balcão só para laticínios, onde tem manteigas, queijos, requeijão cremoso. Então ficou uma parte toda aqui botada junto da padaria. E de frente a isso, nós colocamos aqui a linha de matinais. Observe que eu tenho dois módulos aí de leite em pó. Eu tenho dois módulos de leite líquido, junto com cereal em cima. E de junto do leite líquido eu tenho lá a linha de café. E olha aqui que ficou uma linha só para a linha infantil. Vem comigo. É uma loja que tem duas entradas. Você tem uma entrada que fica lá, depois nós vamos lá. Lá tem toda a parte de não alimento. Ney, não alimento, eu tô falando de bebidas, que é neutro, tô falando de perfumaria e tô falando da seção de limpeza. Aqui tá um associado, tá terminando de fazer aqui a parte de ração, porque assim, ó, tá inaugurando agora e nada inaugura 100%. 100% no varejo não existe, mas a gente chega próximo disso, valeu? Olha a seção aqui de biscoito, como ficou. Essa seção de biscoito a gente decidiu de um lado colocar biscoito doces, do outro colocar biscoitos salgados. A linha de café da manhã tá todo lá direito, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Isso aqui, ó, a gente chama de aparador. Isso, pessoal, é um acrílico que ele é 7 milímetros por 1 metro de comprimento. E como é que coloca isso? Você vem aqui, ó, você coloca dentro do porta-etiqueta. E aí, ó, baixou. Agora aqui já não cai, ó, tá vendo? Se você olhar a distante, sai um pouco aí, camaraman. Dá uma olhadinha aqui. Opa, me desculpe, meu amigo. Aqui é tudo ao vivo, então isso acontece, né? Então observe que ali, ó, você não vê, porque é transparente, mas tá tudo aqui, ó. Dica de mil, apressa aí na sua cidade esses aparadores. O tamanho, eu dou pra vocês, 7 centímetros pelo tamanho de tua prateleira, tá ok? E aí, tem média de preço? Gira aí em torno de 12 reais, uma cada plaquinha dessa aí, beleza? Nós estamos na seção de biscoito, vamos agora para a seção seguinte, vem comigo. Passamos pelas matinais, agora estamos na biscoito. E aqui, ó, a seção de sobremesa, a gente conseguiu agrupar aqui a seção de sobremesa por uma questão de espaço. Eu quero fazer bolo, eu tenho tudo aqui, ó. Eu tenho massa para bolo, eu tenho leite condensado, eu tenho creme de leite, eu tenho goiabada, eu tenho fermento para bolo. Do lado de cá eu já tenho gelatina. Então doces, né? Eu tenho ali doce de pêssego, eu tenho uma chocolate, bombom. Eu trouxe os achocolatados para aqui, porque assim, a primeira opção era ficar na parte de matinais. Como o matinais ficou apertado, qual é a segunda opção? Traz cá para sobremesa. Eu digo sempre, o layout não é uma fórmula, não é uma fórmula pronta. Você muda conforme o tamanho físico da loja. Captou? Olha que ponta. O que é uma ponta casada? É exatamente isso. Você tem aqui o leite ninho e você tem
o Mucilon. O Mucilon é o nosso produto destino. Eu vim aqui porque o Mucilon está R$3,99, mas eu posso estar levando leite. A mesma coisa aqui, eu tenho um achocolatado e eu tenho leite líquido. Eu levo o leite líquido, mas o meu produto destino é o leite líquido, mas eu também eu tenho o achocolatado. Beleza? Filma ela aí que tá ajudando a gente aí já, tirando os preços. Pessoal, o clima da loja é muito bom. A gente realmente consegue chegar nas lojas e o que a gente puder tá agregando, não só voltado ao layout, a gente faz sem problema algum, porque é uma parceria, né? A equipe layout não anda só, a gente trabalha junto com a equipe da loja. Hoje já somos 18 pessoas trabalhando com a equipe layout. Nesse mesmo momento que eu tô aqui falando com vocês, eu tenho... outros funcionários, eu tenho encarregado já em outras lojas, lá em Arembepe, eu tenho um pessoal indo para Teixeira de Freitas, e é isso aí. Bom, essa linha aqui, pessoal, observe que eu tenho aqui, ó, batata palha. A batata palha, o lugar original dela é aqui, próximo do ketchup, próximo do milho verde, próximo aqui de molho para cachorro quente. Então, eu tô em um ambiente propício a vender a batata palha. Porque nem, o que é que eu faço com batata palha? Eu como salgadinho, ela tem que ficar na seção de salgadinho? Não. Os clientes já estão acostumados a buscar batata palha lá, mas o correto é você fazer com que ele lembre da batata palha aqui. O correto é ele aqui. Você pode estar botando nos dois lugares e ir analisando onde é que está vendendo mais. Perfeito? Mas é que eu faço com batata palha? Eu como batata palha como tira-gosto? Não. Eu boto ele no estrogonofe, eu boto ele no cachorro-quente. Então a batata palha, o lugar correto da batata palha é exatamente essa seção de molhos aí. Beleza? Dá uma olhadinha. Vinagre, eu tenho uma linha de vinagre, eu tenho aqui, ó, molhos para salada. Então, quando a gente fala, o cliente não sai de casa dizendo, eu vou comprar molho para salada, não. Ele sai dizendo que vai levar o vinagre. Só que quando ele chega aqui para pegar o vinagre, a gente tem os molhos para salada aqui, ó, logo ó, no pega do cliente. Então, a gente aqui força a venda. Produto de R$ 6,39, de R$ 6,69. O layout é exatamente isso aqui. Dá uma olhadinha nessa seção de óleo. Ney, qual é o óleo que eu vendo? O óleo de soja. Isso aqui... é um dos itens que mais vende na loja. Mas no óleo de soja, aqui eu forço a venda do óleo de milho, do mazola, dos extra virgem, de todo azeite doce também que está próximo aqui. Então, o produto destino aqui é esse, mas eu tento vender ao cliente os produtos com margem melhor e com o ticket médio, né, maior. Beleza? Como é que eu arrumo a minha seção de massas? Ney, eu arrumo, ó. A entrada de loja do cliente é de lá para cá. Eu tenho espaguete, eu tenho um parafuso, eu tenho um pene com massa de sopa e eu tenho uma linha de instantâneo. Então eu venho sempre dos mais nobres a terminar para os mais simples. Beleza? Essa é a arrumação. Entre colocar o espaguete em pé ou deitado, não muda muito. Ah, Ney, minha loja eu boto essa seção por categoria. Eu desço todos os espaguetes e arrumo ele tipo fogueirinha, que é desse tipo aqui até lá. Bom, a estratégia do layout é sempre sua. Não significa que esse é o certo e o seu é o errado. Não, significa o seguinte, entenda o que você está fazendo para a sua loja. Use a estratégia que for melhor para a sua loja. Beleza? Não existe layout certo, layout errado. O que existe é você aplicar o layout ideal. Beleza? Layout não é receita de bolo. Layout, ele vai dependendo do espaço físico da loja. Tranquilo? Nós criamos aqui, ó. Criamos não, né? Forçamos um pouco em estar colocando salgado dessa forma. Porque a região aqui não tem uma loja, a gente, claro, visita lojas concorrentes. Não tem uma loja nesse formato de arrumação. Aqui o cliente quer uma feijoada, já tem uma feijoada pronta. Ele quer, aqui já tem os produtos aqui, a vácuo, rabo de porco. Eu tenho aqui também a vácuo, carne suína defumada. Então assim, claro que quando a gente chega na loja... a gente não entra só no layout, a gente entra na necessidade da loja. Claro, isso é algo mais que a equipe layout dá. A gente vê a possibilidade de estar agregando. A nossa finalidade é agregar. Para você ter uma ideia, vem cá, Ítalo. Dá uma filmagem ali em cima. Não, desculpe, quem pede sou eu. Obrigado. Olhou ali em cima? Ei, o que é que você está vendo ali em cima? Olha acima do salgado. Pronto. Ok. Eu estou vendo a possibilidade ali de ter uma propaganda de uma empresa. Uma empresa, provavelmente, de salgado. Então, tudo que a gente vê é exatamente agregar. Nem isso faz parte do layout? Faz. Se a gente puder agregar, porque assim, o sucesso do cliente, o sucesso de Ney Layout,
é o sucesso do cliente. Então, o que a gente puder agregar, pode ter certeza que a gente faz. Dá uma olhadinha no tamanho desse balcão. Tá vendo? Olha o tamanho. Na verdade, ele tinha mais 6 portas que caberia aqui, ó. Dá uma olhadinha aqui, tá. Então, ele caberia aqui. Tiramos ele daqui, colocamos lá para perto da padaria, foi onde levamos o queijo, o requeijão, as manteigas, as margarinas, porque deixamos a parte aqui de iogurte, frutas e congelado para esse lado de cá. As ilhas de congelado aqui, isso aqui a gente chama de cobre-ilha. Todo cobre-ilha a gente vai botando agregado, bota azeitona de junto da carne, bota o queijo lá na seção de... Bora ver aqui? Aqui eu tenho batata palha, eu já boto ketchup, maionese, então eu faço uma correlação. Eu pego aqui, ó, batata palha não, desculpa, batata frita congelada. Pô, o que é que eu levo com isso aqui? Ó, já tenho aqui ketchup, maionese, barbecue, eu tenho um azeite doce. E é isso, a gente tem que agregar o máximo possível. Nem sobrou um espaço lá, o que é que você faz? Dá uma olhadinha lá, Italo, naquele espaço. A gente coloca um produto de valor, de alto giro, nesse caso a cerveja Itaipava, a gente coloca um preço bastante atrativo e utiliza os espaços. Então, layout é isso. Layout é a gente tá otimizando os espaços e a gente está arrumando da melhor maneira possível. É a gente realmente tá junto com a equipe da loja, deixando a loja em um padrão e fazendo com que o repositor, com que os associados entendam o que é que está sendo feito. Beleza, meu chefe? Olha o homem aqui, ó, jogador aqui na seção de cereais. Ele veio para a seção de cereais, não é a tua não. Quem praticamente arrumou essa seção foi a equipe layout junto com ele. Então ele já sabe hoje todo o processo. Aqui, por exemplo, eu acho que ele desceu muito açúcar para pouco ali. Mas me explique aí por que desceu essa quantidade de açúcar. Porque estava vendendo demais. E foi o espaço da gente não ter ainda... Um espaço maior, uma exposição. Pronto. O que é que ele disse? Ele vai descer esse açúcar porque ele vai colocar ali e vai fazer uma exposição extra desse açúcar que provavelmente é naquele espaço ali ou em outro espaço da loja. Perfeito? Açúcar realmente para promoção, o espaço ficou pequeno. E aí, à medida que a loja for vendendo, a gente vai tendo a segunda opção. Temos que ter o plano A, plano B e plano C. Dá uma olhadinha como está esse açougue aqui, ó. Galera do açougue aqui, jogador é uma área que eu não entro. Eu só entendo mesmo dessa área aqui do açougue na hora de fazer o churrasco. Por sinal, modéstia à parte, eu faço um excelente churrasco. Mas olha como tem. Ali vai entrar uma TV, né, para estar tá colocando os preços. E é isso aí, pessoal. A loja... Ah, bora lá na parte de não alimento da loja. Vocês passaram aqui pela parte de todo não alimento. Mercearia doce, mercearia salgada, cereais, horti. Então aqui, ó, é o não alimento. Aqui, eu tenho aqui, ó, a parte que vai entrar ração. Eu tenho uma parte aqui de cervejaria. Cervejaria, bebidas, todo do lado esquerdo da loja. O lado direito eu tenho aqui a linha de limpeza. E no centro da loja eu tenho a linha de perfumaria. Então, ó como tá a parte de bebidas. Tá vendo sucos? Eu tenho um refresco ali, suco em pacote com água. Eu tenho lá a parte lá de cervejas lá, caixaria, já um espaço maior. Eu tenho aqui linha de suco, eu dividi aqui, ó, Ambev com a linha de skin. Eu tenho um módulo só para Coca-Cola. Ó, vou dizer uma coisa a vocês, isso aqui, ó, é nosso, viu? De estar trazendo todas essas latinhas, dividir em dois aqui. Onde você vê isso aí, pode ter certeza que a equipe layout tem um dedo. Tô brincando, claro, mas na verdade a gente arruma dessa forma. A relataria a gente coloca logo aqui no alcance do cliente. Porque se colocar embaixo, fica ruim para vender. E aqui fica logo os produtos menores, logo aqui na cima. Por isso que esses estão aqui também, né? E você vê que os de 2 litros estão na parte de baixo. Perfeito? Aqui são as cervejas especiais. Aqui os vinhos, além de a gente ter a adega lá, a gente traz os vinhos nacionais para cá. E aqui toda a linha de bebida quente, 2 módulos. Fechado? Perfumaria ficou aqui. Tintura, shampoo e condicionador, creme de pentear. E ali a parte de higiene pessoal. Desodorante, creme dental, sabonetes, toda a linha de sabonete, olha que arrumação. Você vai em muitas lojas que o sabonete tá assim, tá vendo aqui? Eu tenho 6. Então o cara bota um aqui, um aqui, um aqui, um aqui e um cá. Aí se eu quero comprar sabonete, o que é que eu faço? Eu saio procurando daqui, dali, de lá até chegar lá. E quando a gente agrupa, pode passar, por favor. Pode. Vocês vão estar passando agora para todo o Brasil, viu? Entendeu? Então aqui você agrupa toda a linha de sabonete em um espaço só, bota sabonete líquido, creme facial, tudo em um ambiente só. Então para o cliente pegar ele daqui, ele escolhe o que ele quer. Então isso é agrupamento de sessão, isso é o layout, é fazer
e dizer o porquê está sendo feito. Perfeito, pessoal? Vamos agora passar aqui na parte de limpeza. Obrigado, senhora. A parte de limpeza, ó, essa daqui ainda responde a linha de perfumaria. Então aqui é toda a linha de papel higiênico. A parte de limpeza eu tenho aqui detergente, eu tenho ali cozinha. A parte de lá não, cozinha, eu tenho banheiro e eu tenho aqui a linha Pinsol. Eu tenho aqui toda a linha de água sanitária e alvejante. Observe, Ney, aqui é Zab e aqui é Zab? Sim, só que aqui é Zab e alvejante. E aqui é Zab água sanitária. A gente pega a linha de água sanitária, de alvejante, coloca na parte superior, porque olha o preço, R$3,15. Olha o preço daqui, R$1,79. Então, a linha de alvejante sempre vem primeiro, de cima para baixo, e a linha de água sanitária vai descendo. A mesma coisa é aqui nos amaciantes. Observe que os amaciantes concentrados eu tenho na parte de cima, e os amaciantes tradicionais eu tenho na parte de baixo. E daqui para lá, tudo roupa. Eu tenho aqui, ó, sabão em caixa, 2 quilos, 800 gramas e 400 gramas. E aqui eu tenho o sachê. Observe que o sachê de 1,6 kg, de 2 quilos, 1,6 kg, sempre está nesse espaço aqui. A linha de coco, que também é um valor a maior. E os alinhas do que mais vende eu tenho na parte de baixo. A mesma coisa aqui, sabão líquido. Eu tenho sabão líquido e termino com sabão em pedra. Ah, quer dar uma olhadinha na linha de fralda? Vem cá. Eu tenho aqui todo o produto da linha infantil. Como a gente faz? Qual é o produto destino? Fralda. Mas o cliente que vem pegar a fralda vai chegar aqui e vai ver um shampoo, um condicionador, todo voltado aqui para a linha infantil. Então, ele vem buscar a fralda e ele aqui, ele tem uma tendência de levar esses produtos aqui. Por quê? Porque a arrumação de loja está voltada para isso, para vender sempre um pouco mais do que o cliente vem comprar. A loja ela não é arrumada para aquilo que o cliente veio buscar. Porque o cliente já veio buscar aquilo, ele vai achar. A loja é arrumada para ele lembrar daquilo que ele não veio comprar. Copiou? Valeu, pessoal. Um abraço. Ó, se você gostou, entra no nosso canal, dá um link aí, compartilha. E é isso aí. Sempre, sempre a gente vai estar mandando um vídeo para você. A gente também tem um... a gente está no Instagram, @neleout, está no YouTube. Rede social a gente está utilizando. Beleza? Um abraço a todos. Eu tenho um recado para você, ó. Vem mais loja por aí, viu? Valeu!